E aí, gente, beleza? Hoje é sábado e eu não sei para onde eu vou hoje. Eu tô meio gripado por causa do ar-condicionado esses dias, que tava muito quente, né? Aí acabou entupindo meu nariz. Aí tô falando com essa voz engraçada. Então hoje Não tá muito quente, mas também não tá frio, né? tá uns 16 graus. E eu quero sair de casa, né? Porque é sábado e raramente eu tenho folga no sábado. Então eu vou sair, só não sei pra onde eu vou, né? Vou trocar de roupa aqui. Vou colocar minha touquinha. Você não quer arrumar o cabelo assim? Você bota a touca. E já era, né? Ficar pronto já. Vou botar o tênis. Agora pega minha jaqueta. Eita. Agora sim, tô pronto. Gato do rolê. Aqui, ó. Mas vazio. Não sei pra onde a gente vai. Não sei como eu vim parar aqui em Chinatown, velho. É o quê? É, eu coloco. Eu já tô com a cara de maluca, o cabelo de maluca, eu coloco o óculos de Harry Potter e essa maluca de Hogwarts. Engarja Leviosa. Engarja Leviosa. Leviosa! E aí, gente, beleza? A gente. Oi! Oi! A gente comprou um lanchinho do Taco Bell aqui, né? Mano, você tá filmando com as bagunças. Tô aí, ó, filmando as bagunças todas. É nas bagunças, porque nós tá tudo bagunçado. Só a minha roupa, como tá bonitinha dobrada ali no chão. Vida louca. Não, tava dobrada mesmo, de verdade. Tá. Olha só que ela fez. Bagunça! Ficha doida. Taco Bell foi um... Um das fast food ainda que a gente não tinha comida ainda, né? E já tem no Brasil. Eu acho que já tem no Brasil. Já, no Shopping Santa Cruz de São Paulo tem. Ah, tá. Vamos comer, vamos ver o que é. Eu nem sei o que ela pegou aqui. Mas... Tem os nuggets aqui. Nuggetinhos. Fala aí o que é os trem aí que você comprou. Isso aqui é uns nuggets que parecem uns Doritos.
Não é nugget, é chiquinitos. É chiquinitos. Aí vem esse molinho aqui de queijo pra mergulhar o chiquinito. Vem um burritinho. Que é um burrito? É um burro? Carne de burro? É um burro com ito. Burrito. Que merda. E vem um taco. Olha o jeito desse taco, velho. Tipo, vou na foto pra ele se mostrar maior. Olha como é. Ih, tá tudo quebrado. Taco de beisebol. Nossa, é tipo um Doritos, mano. Tá uma cara boa? É, foi barato. Quanto que foi isso aqui? 6 conto? É, 6 dólares. Cada dois um. Dois ou 12? Não deu mais. Não, deu 12,80 por causa das taxas, né? Ah, sim. Sim, aqui nos Estados Unidos a gente paga a taxa. Só que bem menor que no Brasil. A taxa é separada do preço, né? Tipo, a taxa não é praticamente 90% do preço que você compra. É. Tá, vamos comer logo esse bagulho aqui. Vamos comer o taco primeiro. O taco? Uma tacada aqui. Meu taco quebrou. Vou mostrar o taco aqui. É, um pastel. Pastel de milho. Vou catar aqui, vamos ver se consigo morder. Com uma mão só fica difícil. Gostou? Bom. Porra. Ficou bom, mano. Na carne aqui, parece carne louca, né? Aquelas carnes de aniversário. Pão com carne louca. Agora a gente vai comer esses chiquinitos aqui. Você já comeu? Não. Então experimenta, vou molhar ele nesse cheddar aqui. Eu dei uma lambida no cheddar, já sei que é picante, né? Mas vamos ver com os chiquinitos fica bom, né? Não, sei que é bom, mano. Não, não é picante, não gosto de coisa picante. Já tá ardendo já. A única coisa picante que ele gosta sou eu. Ah, chiquinito é chiquinito, né? Não tem muito o que falar de chiquinito. Mas é gostoso, porque ele é fininho. Agora sim, vamos pro burrito. Carne de burra. Deixa eu fechar esse aqui. Esse burrito ele não tem arroz de feijão que nem o. Tem não? Bota. Pelo menos é o que parece. Na imagem lá parecia. É pesadinho. É bastante carne, acho que é o mais macio do chá. Tá aqui o burrito. Parece um cocôzão. Olha, ele tá comendo cocô ali. Oh, muito gostoso de cocô, hein? Que nojo. Que merda. Deixa eu comer isso aqui, bro. É frango. Tá bom. Gostoso. Bom. Tem salado no meio, tem molho de frango. Bom, é isso aí, agora a gente vai comer aqui. E minha boca tá toda suja, olha isso aqui. Quem mandou ter barba? Vai tudo pra barba, se procurar aí. E não adianta falar que foi eu que mandei você ter barba, porque eu já falei pra você raspar também. Ó, consegui tirar. Tá bom? Se esse vídeo tiver bastante like, o próximo ele vai estar com a cara limpa. Vai ter 2 likes no vídeo. Vai ter 2 likes no vídeo. Como sempre. Não passa de 10 likes. Se chegar a 11 likes, ele tá com a cara. Tá bom então, gente. Esse foi o vídeo aí, comendo comida do Taco Bell. Foi bem curtinho, né? Mas é isso aí. Beleza, mano? Até a próxima. Beijunda, beijo na bunda. E me liga. Tchau. Minha boca tá suja aí. Fui.